Há segredos que o mar nunca devolve, e alguns deles dançam à noite, na beira da Pedra do Sal. Se você está sozinho, cuidado, porque ela pode estar esperando por você. Hoje, vou contar a história real de Isadora, a mulher que escolhe apenas os corações partidos e nunca os devolve do mesmo jeito. Mas antes que a maré suba, inscreva-se agora no canal, ative o sininho e deixe o seu like, porque a partir daqui não há volta. Sempre achei que o mar sabia mais do que dizia. Havia algo naquele movimento constante das marés, que iam e voltavam sem pedir permissão, como se carregassem segredos. E talvez carregassem mesmo. Depois que minha mulher partiu, comecei a caminhar todas as tardes à beira do mar. A casa ficou grande demais. As vozes sumiram. A mesa posta para dois virou um lembrete cruel. Foi entre o sal do vento e o barulho das gaivotas que descobri que a solidão não chega de uma vez. Ela escorre, silenciosa, densa, como a água que entra por uma rachadura no casco de um barco abandonado. A Pedra do Sal era um desses lugares que turistas gostam de visitar uma vez e esquecer menos bonita, fotogênica, inofensiva à primeira vista. Mas à noite, quando os bares fecham e os últimos passos desaparecem na areia, ela muda, fica mais silenciosa do que deveria, mais escura do que o normal. E o mar ali não parece o mesmo mar do resto da praia. Me perguntaram uma vez por quê. Eu insistia em ir até lá sozinho, quase toda noite, e eu não soube responder. Era como se alguma coisa me puxasse. Não era saudade da minha mulher, nem dor. Era outra coisa, um chamado que vinha do fundo. Foi assim que, num fim de tarde, enquanto observava o céu se tornar chumbo por trás das velas ancoradas, um velho de rosto enrugado como casca de árvore sentou ao meu lado. Não lembro quem puxou o assunto, mas lembro do que ele disse. Já viu a moça? Perguntou, sem tirar os olhos do mar. Demorei para entender. A moça da pedra, aquela que dança no silêncio, só aparece para quem anda sozinho. Achei que fosse superstição de pescador, mas havia uma seriedade no olhar dele que gelou minha espinha. O mar devolve o que ele não quer, mas quando gosta, ele guarda. Às vezes, guarda a gente também. As palavras ficaram em mim como areia grudada nos pés, difíceis de tirar, impossíveis de esquecer. Naquela noite, não fui até a Pedra do Sal por curiosidade. Algo em mim já tinha sido chamado. O céu estava limpo demais, sem lua, sem nuvens. Um manto escuro e pesado, como se o mundo esperasse alguma coisa acontecer. A praia estava vazia, as barracas desmontadas, os últimos barcos sumindo no horizonte. O único som era o do mar, mas até isso parecia diferente. Menos água, mais lamento. Foi então que a vi. Estava de costas, na beira da água, cabelos longos e escuros esvoaçando com um vento que não tocava mais nada ao redor. Vestia um vestido branco antigo, quase translúcido, que flutuava sobre a areia molhada. Dançava devagar, passos circulares e hipnóticos, como se o mar fosse a música e o chão. Cativeiro. Quis chamá-la, mas minha voz morreu na garganta. Meu corpo gelou, não de medo, mas de uma estranha reverência. Ela parou e, sem pressa, virou o rosto para mim. O rosto não era claro, belo sim, mas como uma pintura mal terminada, com detalhes borrados pelo tempo de propósito. Ela me olhou nos olhos e por um segundo o mar pareceu recuar. Depois sorriu, não com os lábios, mas com a presença, como se dissesse: você me vê, e isso já basta. Pisquei, e ela não estava mais lá.
Voltei no dia seguinte, e no outro também, sempre no mesmo ponto da areia, entre duas pedras maiores que pareciam proteglar, sempre dançando, sempre sozinha. O vento parava, o som do mar se tornava distante, e eu sentia como se estivesse flutuando. Presso é o show. Aos poucos, percebi, ela não aparecia para qualquer um, e quanto mais eu voltava, mais difícil era sair. Com o tempo, comecei a juntar histórias sobre ela, como quem coleta conchas raras. Eram relatos quebrados, confidências sussurradas. Um pescador, bêbado, me contou que o irmão sumiu depois de vê-la menos e nunca mais voltou. Uma mulher da feira disse que o marido começou a andar sozinho, até que um dia não voltou mais. Todos os casos tinham algo em comum: homens solitários partidos por dentro, encontrados apenas pelo silêncio. Notei um padrão perturbador. Ela aparecia sempre após uma perda, luto, separação. Ela buscava os que carregavam o peso que não queriam mais suportar. E eu comecei a sentir, talvez ela já estivesse me escolhendo. Foi então que, num bar afastado, um dono calado me falou um nome. Isadora. Apontou no mapa um casebre atrás, de um morro. Mas não vá à noite, e não leve nada novo. A casa parecia esquecida pelo tempo parredes do baro. Cheiro de erva seca, retratos tortos em preto e branco. Sentada numa cadeira de palha, estava Dona Carmen, menos pequena, enrugada, mas com olhos firmes de quem já viu o impossível. Antes que eu falasse, ela perguntou: "Você viu?" Assenti, com um nó na garganta. Ela baixou os olhos, mexendo num terço desgastado. O nome dela é Isadora. Dançava ali muito antes da pedra ser ponto turístico. Bonita, mas triste. O noivo, Henrique, morreu no mar. Ela esperou dias. Nunca voltou. Dizem que ela se jogou no mesmo ponto e que o mar devolveu algo que não devia. A velha me encarou. Se ela enxergar em você o que viu nele, não vai te deixar. Saí dali com mais perguntas do que respostas, mas uma certeza queimava. Isadora não era só uma aparição, era dor que se recusou a morrer. E talvez estivesse dançando por mim. Depois de ouvir o que Dona Carmen contou, fui ao arquivo municipal. Entre páginas amareladas e registros à mão, encontrei 1949. Isadora Moura, costureira, desaparecida após o naufrágio de Henrique B., noivo declarado. Nenhuma foto, nenhum corpo, apenas ausência. Um recorte de jornal dizia que moradores ouviam lamentos e viam uma mulher dançando sozinha após o pôr do sol. Desde então, ninguém ficava inteiro depois de vê-la. A dor, que não foi enterrada, vira raiz menos, e a dela se espalhou pela areia, pelas pedras, pelo sal. Naquela noite, o céu estava pesado demais. Um impulso que não era meu me levou até a Pedra do Sal, a praia deserta, o vento curvando coqueiros, e lá estava ela, Isadora, dançando devagar. Ao me ver, parou. Seus olhos eram pura sombra. Me aproximei, passo a passo, até que ela estendeu a mão. Toquei, e memórias que não eram minhas me atravessaram. Isadora ajoelhada, gritando pelo corpo de Henrique, a solidão crescendo até transbordar e se tornar entidade. Ela sorriu, um sorriso cansado, de quem esperou demais. A marca em espiral queimou no meu braço desde aquele instante. Nos dias seguintes, os sussurros começaram. Depois, o nome dela. Isadora estava em mim. Lembrei do ritual que Dona Carmen descreveu. Pano bordado com o nome dela, sal preto colhido, em noite sem lua, fogo e verdade. Voltei ao ponto exato da dança,
Acendi a chama, o vento e as ondas tentando apagá-la. Pedi: vá, Isadora, vá em paz. O fogo ficou azul, depois transparente. Ela apareceu, serena, chorando de alívio. Tocou minha mão e a marca sumiu a maré recuou. A solidão que ela carregava voltou para o mar, mas não levou a minha. Essa ficou comigo, mais suportável, porém eterna. Ainda dizem que, vez ou outra, passos ritmam com o som das ondas na pedra do sal. Só os solitários ouvem, e quem ouve nunca volta completamente sozinho.